aborda um tema diferente. Dessa vez, nosso programa irá conversar e abordar sobre o tema falando sobre artesanato. Para isso, estamos aqui na Feira de Itaguaí, um dos maiores centros de artesanato da região da Costa Verde. Vamos conversar aqui com uma amiga nossa, ela que é artesã. Bom dia, minha amiga. Bom dia. Como é seu nome? Rose. Rose, diga pra gente, nós somos do programa Papo em Foco, tá? Como você vê esse trabalho de artesanato que é colocado aqui na feira todos os domingos? Ah, eu vejo uma grande oportunidade para nós, né? Para divulgação do nosso trabalho, para vender, para mostrar pro povo, né, o nosso trabalho, o nosso talento. Muito importante. É isso aí, tá vendo? Uma das artesãs falou que é muito importante esse trabalho aqui na feira. Vamos perguntar aqui uma outra amiga. Bom dia, minha amiga. Bom dia. Como é seu nome? Cristina. Cristina, esse trabalho, como é que você vê a feira atualmente? Está dando resultado para vocês que são artesãos nessa vendagem do produto de vocês? Ó, primeiro, como a colega disse, é a oportunidade de apresentarmos o nosso trabalho. E nesse empenho, nós temos condições de, inclusive, levar adiante não só a cultura do artesanato, como também as novidades que a gente tem para expor. Ok, muito obrigado. E continuando aqui com o nosso passeio pelo centro de Itaguaí, na feira de artesanato, né? Vamos mostrar para vocês um pouco desses trabalhos que é feito manualmente. Uma coisa que não é tão fácil assim como se parece ser. Tá? Temos aqui agora a nossa amiga. Como é seu nome, minha amiga? Neuza. Neuza. Temos aqui a nossa amiga Neuza, que nesse momento está produzindo aqui uns chinelos, tá? À base de artesanatos. Tá? Na sequência temos aí uma linda amostra de bonecas e trabalhos diversificados. E vamos acompanhando e mostrar todo tipo de trabalho que nós temos nessa feira. Aqui são bordados, tricôs, né? O artesanato é um trabalho onde envolve diversos tipos de materiais. Ele não é especificamente voltado a só um material, tá? Nós temos tecido, temos ferro, temos couro, temos linha, temos bordado, pintura, enfim, uma variedade de produtos que estamos por aqui. Né? Aqui agora, nesse momento mesmo, estamos apresentando o trabalho para vocês, todo feito em madeira. Exatamente, olha. Uma motocicleta, tá toda feita em madeira, uma versão muito bonita, não é mesmo? E você que está aí, cadê o nosso amigo representante dos carrinhos? Tá? Temos aqui também, olha. A antiga, uma versão da Kombi. É, parece uma versão da Kombi, né? Toda feita em madeira. Um trabalho excepcional feito em madeira. Não é mesmo? Temos diversos outros produtos na feira, tá? E esses produtos de artesanato também podem ser usados, tá? Para você não só decorar o seu ambiente, como também guardar cartões, guardar maquiagem, enfim. Temos aqui também, ó, umas lindas bonecas, toda feita em artesanato. Tudo bem, minha amiga? Tudo bom. Como é seu nome? Maria Lúcia. Maria Lúcia, diga pra gente, a questão da feira para você apresentar o seu trabalho. Você acha que dá retorno para vocês estarem aqui na feira? Claro, dá muito retorno. Além da feira, vocês têm um outro local que vocês expõem o produto de vocês aqui em Itaguaí? Não, ainda não. Estamos querendo muito, né, que abra novos espaços para a gente aqui, mas por enquanto não. Só isso aqui mesmo. E qual a grande dificuldade para se abrir outros espaços além da feira, para que os artesãos possam colocar à mostra o trabalho deles? Oi, não entendi. Qual é a dificuldade que vocês estão encontrando para que seja aberto outros setores onde o artesão possa expor o trabalho dele para a comunidade? Olha, são várias barreiras, né? Muitas barreiras mesmo, porque ninguém dá valor ao artesão, entendeu? E então a gente, a luta nossa é para abrir novos espaços, né? Mas estamos tentando, né? Ok, muito obrigado, Maria Lúcia. E continuando o nosso passeio por aqui, vamos ver se a gente consegue
entrevistar a pessoa, tá? Bom dia, como é seu nome? Gilca. Gilca, tudo bem, Gilca? Você trabalha com artesanato, é um tipo de... diferente, né? Isso aqui é... diferenciado. Diferenciado, né? Fale pra gente um pouquinho do seu trabalho. Meu trabalho são trabalhos manuais, da qual é mais para utilidade da casa, né? Também, né, da panos de prato, tem chapéu de praia, tem bolsas, tem o batimão. E tem vários produtos, né, que a pessoa pode usufruir. E como é a aceitação desse seu produto feito manualmente com as donas de casa? Pessoal, bem recebida. Graças a Deus é bem acolhida. Mas acontece que tem um pouquinho de dificuldade, né? Porque o pessoal, o artesanato em si não é valorizado, né? Mas tem boa aceitação. Olha, vocês estão vendo, meus amigos? A nossa amiga aqui está dizendo que, apesar da boa aceitação, há falta da valorização do trabalho do artesanato, do artesão. Essa é a grande realidade do nosso país, né? Mas vamos continuando na feira, mostrando aí toda essa beleza que existe por aqui, tá? Vamos chegando aqui agora na barraca do meu amigo. Vamos falar com ele. Ele que é um artesão que nos parece trabalha com couro. Bom dia, meu amigo. Bom dia, querido. Como é seu nome? Rogério. Rogério, diga pra gente sobre esse seu trabalho, esse trabalho de artesanato. Você trabalha somente com couros, não é mesmo? Somente com couro. E como é essa vendagem atualmente? As pessoas ainda procuram esse tipo de trabalho? Tem consumidores certos para isso ou as pessoas na curiosidade acabam levando o seu produto? Olha, o artesanato em si hoje está em alta, porém, aproveitando o modismo, né? A volta do modismo, trabalhar no couro, a gente acaba fazendo um bom trabalho e atendendo todo o público. Além da galera do rock and roll, a galera que está privilegiando o artesanato e o público em si acabam gostando do nosso trabalho. A gente faz ao vivo, né? Oh, interessante. Você gostaria de produzir alguma peça aqui rapidinha pra gente, pra mostrar aos nossos ouvintes como é que você faz esse trabalho? Teria como? Ah, tá aqui na frente? Ah, vamos lá, vamos dar uma olhadinha na produção de algumas peças por aqui. Bom dia, meus amigos. Bom dia, tudo bem? Vocês são consumidores de artesanato? Isso aí, a gente tá dando uma olhada aqui, né? Como é seu nome? Luiz. Luiz, você é do Rio de Janeiro, de Itaguaí? Não, eu sou do Piauí. Tá a passeio no Rio de Janeiro, tá a passeio em Itaguaí? Trabalhando, Itaguaí. Trabalhando em Itaguaí, não é mesmo? Luiz, você está na TV Itaguaí, Rádio Muriqui, no programa Papo em Foco, tá? E eu gostaria de saber, já que você está aqui admirando o nosso amigo trabalhando ali, montando a sua pulseira, né? Você acha que o artesanato para você, qual valor você acha que tem um artesanato para você? Ah, cara, é um valor histórico, né? Isso é uma maravilha, uma beleza que a gente pode admirar, entendeu? Pode admirar, assim, os profissionais aí, ó, trabalhando, como vocês estão vendo aí. É isso aí, é o trabalho deles, né? E a gente que está por fora, a gente admira esse trabalho, entendeu? E a gente curte bastante. Então você vê que tá crescendo muito aí, ó. Tá crescendo bastante esse ramo deles aí, ó. Esse mercado de artesanato, você vê um crescimento bom, né? Ok, muito obrigado, tá? E assista a nossa TV Itaguaí, o programa Papo em Foco, tá certo? Bom dia. E agora, meus amigos, vocês que já tiveram aí uma pequena mostra dos artesanatos, tá? Vamos mostrar aqui, continuar mostrando para vocês diversas outras peças diferenciadas. Já passamos por tecido, por couro, por metal, tá? E vamos seguindo aqui nosso caminho, não é mesmo? Estamos aqui, olha, com uma linha, tá toda voltada para a beleza da mulher, aonde nós temos aí diversos produtos que embelezam a mulher. Bom dia, minha amiga. Esse trabalho é seu? Sim. Então fale um pouquinho desse trabalho para o pessoal da TV Itaguaí, Rádio Muriqui. Ah, é um trabalho todo artesanal, né? Trabalho com área de criança, área de festa também, com caixinha de pérola, 15 anos, aniversário, casamento. A gente trabalha com essa área. Como é seu nome? Sidneia.
Sidneia, você tem um outro local sem ser a feira, aonde você expõe os seus produtos? Então, eu exponho na loja, numa loja de informática que meu marido tem aqui na rua da Panil, na Nilo Peçanha. Então, ali eu tenho um cantinho do presente, que eu tenho uma área que ele me deu ali para poder colocar e expor o meu trabalho lá. E aproveita nos finais de semana, traz aqui para mostrar para toda a população o seu trabalho. Ok, muito obrigado, Stella. E vamos dar continuidade aqui na nossa feira. Partimos agora também para a área onde as pessoas trabalham na cerâmica. É, nós temos aqui um produto de decompagem, tá? Em telhas, tá? Você pode admirar, observar. É uma produção artesanal, aonde se chama decompagem, onde as pessoas pegam telha e transformam em obra de arte. Vamos tentar conversar aqui com a nossa amiga. Bom dia, minha amiga. Você que é... Artesã das telhas. Artesã das telhas. Como é seu nome? Ana. Ana, fala pra gente um pouquinho desse seu trabalho. Isso aí é decompagem o nome disso? Como é que se dá o nome desse trabalho feito em telha? São várias técnicas. Tem a decompagem, tem a pintura à mão e tem a decompagem com pintura. Não tá. É papel puro, não. Tá, nesse caso aí, esse trabalho que você está mostrando aqui na feira... É misturado. Ah, é tudo misturado. É. Tem pintura à mão, tem a decupagem e tem trabalhos que eu faço só a pintura à mão também. Depende do que o cliente me pede. Diga pra gente, qual é a aceitação do público nesse trabalho seu? É plena, total. Que maravilha, né? Total. Realmente um trabalho bonito, todo feito em telha, né? É. Artesanalmente, toda pinturas, mão, toda a mão. Tudo trabalhado à mão. Tá? Muito obrigado. Obrigada. E dando continuidade aqui, vamos agora conversar com a nossa amiga, a feira de artesanato. E agora vamos conversar com a nossa amiga Cristiane Serafim, ela que faz parte da Comissão dos Artesãos da Cultura do município de Itaguaí. Cristiane, bom dia. Diga pra gente o que é o conceito de artesanato. Bom dia. O conceito de artesanato é todas as atividades que nós realizamos, né, com técnicas manuais. Entendeu? Esse trabalho, né, feito manualmente pelos artesãos. Cristiane, existe uma diferença entre o trabalho artesanal e o trabalho industrial. Você poderia falar para a gente um pouquinho dessa diferenciação? Claro. O trabalho artesanal, né, como eu já disse, é toda a criatividade que o artesão cria. Ele cria o seu artesanato, as suas peças, né, mentalmente. Enquanto o industrializado, não. Né? O industrializado você copia de outro ou vice-versa. Né? Uma pergunta para os nossos ouvintes, Cristiane. Nós gostaríamos de saber se na questão da produção do artesanato existem peças iguais? Não. Porque no artesanato todas as peças são únicas, né? Tem a sua própria identidade, entendeu? Por cada artesão cria a sua própria peça, então cada uma tem a sua identidade própria. Então tá aí, uma pequena explicação, falamos sobre artesanato, mostramos para vocês esse espaço aqui na Feira de Itaguaí, tá? E voltaremos na próxima semana com mais uma entrevista para você, ouvinte do programa Papo em Foco. Tenha uma boa tarde, uma boa noite e um bom final de semana.